que ela seca. Só nós dois. A senhora pede que eu repita a mesma história. Para quê? Para sofrer mais. Quantas vezes nós repetimos uma para outra a morte do pai e da mãe? Os irmãos voltaram na roça. O pai falou que queria metade da colheita, estava no seu direito de proprietário da terra dele. Os irmãos não aceitaram a partilha, sentiram-se roubados. O mais velho gritou. Os outros três se puseram ao lado dele e o pai levantou a mão para bater em todos. Desde que o mundo é mundo, existe fogo e morte. O resto da senhora conhece. A dor e a vergonha sentimos quando trouxeram o pai morto, cortado a golpes de faca. Nunca mais a senhora colocou os olhos nos seus filhos. Nunca mais eu vi meus irmãos. A senhora ficou viúva e eu perdi o pai. Que mais que a senhora quer que eu diga? Nós somos a vergonha desse lugar. Você é a mãe dos assassinos e eu a irmã. Depois disso, quem aceitou casar comigo? Quem? Ninguém. Que homem me tomou por esposa? Nenhum. O único que se aproxima, a senhora não aceita. Desconfia das intenções dele. Quem vê enrugada como a terra de um jovem. Olha as minhas mãos, mãe. Olha. Criaram calos de fazer o serviço dos homens. Só não passamos fome porque eu trabalho dia e noite sem uma hora de descanso. Mas agora nós vamos morrer. Deve ser bom morrer quando a vida não nos deu nada de bom. Estradas e como a terra onde a natureza é mais generosa. O chão é fértil.
tão simples, tão ligeiro. A língua sentiu. A velha viveu muito. Seus olhos parecem até pedir. Alivie meu sofrimento. Me livre da carga dos anos. É segredo como deseja ser morta. Preciso paciência. O caminhão só parte de madrugada. Sobra tempo.
Pena que a terra esteja dura. Custa acabar. Paciência. Força não me falta.